Oi, gente. Mais um vídeo começando aqui no canal da Vivi Ventiladora. E hoje, como vocês viram no cartaz da reportagem que bombou os comentários lá, eu trouxe esse aqui, o ventilador Ventura. Ele era muito forte, só que ele queimou. O botão dele era aqui, ó. Olha, ele é aqui. Só que ele acabou queimando. Olha essa fiação. Tava aqui dentro. Ele tá aqui, ó. Ele tá muito sujo. Ó. Ele tá muito sujo. Em breve vai trocar para um Argimax ou um Tron Prata. E tem outra aqui que é uma. Tem outra aqui que é uma. Então é isso, gente. Falou e tchau!